E na sessão de ontem, gente, alguns projetos de lei entraram em discussão. Um deles foi aprovado, que é o que define aquela questão do banheiro multigênero aqui em Três Lagoas. A gente já havia, inclusive, conversado com o vereador Adriano César Rodrigues, que é o autor do projeto, né, falando sobre esse projeto que ele iria apresentar. E ontem esse projeto foi aprovado na Câmara e outros projetos foram para análise das comissões. Um dos projetos de lei aprovado em regime de urgência na sessão desta segunda-feira é de autoria do vereador Sargento Rodrigues, que proíbe a instalação de banheiros multigênero no município de Três Lagoas. De acordo com o projeto, considera-se multigênero o banheiro de uso comum com base na identidade de gênero que pode ser usado tanto por homens quanto por mulheres não direcionados a um público específico. Antes mesmo de apresentar o projeto no plenário da Câmara, o vereador Sargento Rodrigues já havia levado o assunto à discussão na imprensa. Desde a divulgação da proposta, o projeto tem ganhado repercussão e, segundo o vereador, tem sido positiva. A repercussão foi muito positiva, me surpreendeu muito, eu já esperava também a questão de positiva, porque o cidadão de bem, a mulher, a criança, a família brasileira, a família trêslagoense, ela apoia o projeto. Porque esse projeto, Ana, é só para não ter aquela permissão de um banheiro que você utiliza, o homem utilizar. O banheiro que você leva a sua filha, um homem está utilizando. Então é isso aí. Eu já até expliquei no seu programa, o homem que está no corpo de uma mulher e se sente mulher, ele vai usar, continuar usando o banheiro da mulher, não vai causar constrangimento para ninguém lá e ninguém vai denunciar aquela pessoa. Nós estamos fazendo um projeto mesmo para evitar os oportunistas de utilizar o banheiro ou aquelas pessoas para virar uma certa bagunça. O homem, mulher, criança, menina, menino, nas escolas, banheiro multigênero, já pensou como vai ficar as escolas? As meninas usando juntamente com os meninos? Então isso aí, nós estamos saindo na frente, já está acontecendo em alguns países, em alguns municípios do nosso Brasil, e nós estamos saindo na frente para falarmos que aqui em Três Lagoas, não. Três Lagoas é proibido, assim foi aprovado o projeto. O projeto que proíbe a instalação de banheiros multigênero no município de Três Lagoas recebeu 11 votos favoráveis e 4 abstenções e segue agora para a sanção ou veto do prefeito Ângelo Guerreiro.